Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Pra quem me conhece, eu sou grande 045. Vou fazer uma selete com o rapaz aqui essa Danilo Peçanha. Deu uma chiada aqui na ficha, não, tá chegando ainda mais. Tipo, vou entrar aqui, eu continuador para pegar a indepressão. Aí mostrar para vocês. A entrada da loja. Eu tiro a indepressão interna para ver se fica melhor o som, né? Eu tenho a indepressão que eu coloquei. Não é o som. Esse rapaz aqui, vou ter que estar procurando, vou botar a GoPro na mochila e guardar, valeu? É isso aí galera, quem gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.